Now I'm going to go there. Caras, zero, Virgil. Então a mais 3-0, Virgil tem bastante dispensa também. Mas zero Virgil são os mais roubados. Tem Dr. Doom pra cacete também. Meu. Ah, depois devolve. Valeu. Keep it in style. Jack. 1-0. É de qual grande final que é de 7? Melhor de 7. Mas é, pô. Na verdade, três são dois jogos só. Dois jogos é. Pra Marvel, tem que ser três jogos, cara. É. É, vou ter quanto Leandro depois. Não, primeiro depois dessa. É. Não é agora. E o infinito aí? Eu salvei a vida dele naquele campeonato. É, salvei, ia perder. Boa jogada do Malo ali, pô. Foi limpo pra deixar o Red Sexy. Danger!
Dá a próxima, Alan!